Náutico! Boa tarde, comandante Alexandre, boa tarde a todos os companheiros, né? Programa Náutico Coração, não é? Equipe 10. Hoje, né? Lugar do torcedor do Timber nos aflitos, né? Apoiar mais uma vez, a gente sempre pedimos, né? E nós não conseguimos ainda vencer dentro de casa na Copa Nordeste. É muito importante a presença do torcedor. Espero que o treinador mude a fórmula de jogar, né? Até para quê? Para ele ter uma visão, né? Nessa reta final do campeonato pernambucano e da Copa Nordeste. Eu acho que caía de bom tamanho, 3-5-2, né? 3-5-2 não quer dizer que é uma equipe retrancada, é uma equipe ofensiva, né? Agora é uma equipe também compacta, uma equipe povoada no meio de campo, onde não damos chance ao adversário jogar. Então, seria muito importante se o Alan analisasse, né, essa situação. E desde já parabenizar, né, o torcedor que adquiriu sua centena no sorteio, né, sempre, né, contribuindo, né, para que fazemos muito melhor ainda esse programa que é do torcedor alvirrubro. E então vamos desejar sorte, né, e Mais um em campo, essa torcida apaixonada. Boa noite, Alexandre. Boa noite, pessoal do Náutico. Estou aqui em Joinville. Fiquei feliz em saber que fui o ganhador da semana do programa Náutico de Coração. E que amanhã a gente tenha uma boa vitória contra o CRB. Um abraço a todos e muito obrigado. De segunda a sexta, a partir das 13 horas, você curte o programa para todos os torcedores e amantes do glorioso Timbu. Programa Náutico de Coração, com a apresentação da bancada mais alvirrubra da Rosa e Silva. Programa Náutico de Coração.